E agora começa os contos-contos. Devo dizer que já está valendo. E se você for capaz de encontrar o Goaba, você ganhará um beijo e deixará um like no vídeo. Você tem 3 segundos para encontrar uma dica. Eu sou uma terra. Bom, se você achou Goaba, vai ter que comentar aqui embaixo exatamente onde ele está. E aqui está ele. Eu não sou Goaba, não. Você é um blocão de terra. Eu sou o Deus Terra. Por profanar tais atos, você terá que morrer. Não, não me mate. Ninguém pode falar que é o Deus Terra. E aqui já é Goaba. Sem ser o Deus Oi, Terra. Goaba. Você não pode me matar. Eu te mato, tá pensando que eu sou o quê? Oxi. E agora eu vou me esconder do Goaba, gente. Sendo uma terra, eu posso me camuflar em qualquer lugar. E ele não vai me achar. Porque ele é um bocó. É tipo assim, eu posso parar literalmente em qualquer lugar e torcer para ele nunca... Vixe, que tá ficando bagulho doido ali. Nunca me achar... Tem uma passagem secreta aqui. Nossa, se ele for inteligente e abrir o chão aqui embaixo, ele me encontra. Mas se ele não for inteligente, ele não vai me achar nunca. Esse é o maior esconde-esconde camuflado de todos. Eu vou ficar, tipo, aqui do lado, né? Vamos ver se ele vai conseguir. Goaba! Tu escutou umas balas, minha querida? Que aqui eu não tô de brincadeira, não. Inclusive, isso eu tô aqui, ó. Uma balinha, você vai comer já, viu? Que eu vou meter na sua boca uma bala. Não, gente, acho que o uma bala que eu vou te achar. Tão cedo, né, galera? Eu acho que assim, ele não vai ser minha capaz. Querida, vá achando, vá achando. Goaba, você vai ter que ser muito inteligente pra me encontrar, porque eu deveria dizer que eu só fui bem astuta. Eu não precisei construir nada, na verdade, o esconderijo já tinha no mapa. E eu simplesmente caí sem querer nele. Tu caiu sem querer nele, foi? Foi. Porque eu tô achando os esconderijos aqui muito bom, viu, minha querida? Será? Umas portas aqui de terra que nem eu vi nisso. Você que eu vou usar, sabe o quê? 3 minutos pra me encontrar. Não, Nina, não. 3 minutos só depois de fazer minhas 3 perguntas. Já tá querendo enrolar. Pronto, minutos, já tá enrolando. Goaba. Eu já te dei várias dicas enquanto nós batíamos o papo. É verdade, você me deu umas dicas mesmo muito boas. Muito umas obrigado. Dicas muito boas, tá? Você me deu, só me deu uma. Lugares secretos, a gente pode abrir coisas. A gente é um bloco de terra, a gente é uma terra. E a gente pode também se esconder. Eu sou um bloco de terra com óculos, viu? Então se você bisoiar um bloco de terra com óculos, pode tomar você cuidado. Tira esse óculos aí! Ei, negócio, tirar o óculos aqui é impossível. Esse óculos pessoa... aí, rapá! Não, isso aqui é o óculos bom que só. Eu adoro não, esse óculos. Não, ei, tira esse óculos. Pode tirar não, esse óculos aí. Não, eu vou usar esse óculos. Pode tirar eu esse vou. Óculos. Pode tirar esse óculos aí. Não gosto desse óculos, não. Eu gosto, eu adoro ver o que tem atrás das coisas. É, igual você já tá roubando. Eu proíbo esse óculos aí. Ei, mas tu caiu, né? Tu caiu, não entrou nada. Tu caiu. É, se eu caí, eu entrei, né? Eu tive que ir, assim. Tava aberto, aí depois eu fechei. Mas tava aberto. E eu não sabia que podia abrir ou fechar. Então tava aberto o negócio, era? Exatamente. Posso dizer que eu não fui tão longe de você. Não fui muito pra direita, nem pra esquerda, nem pra frente, nem pra trás. Eu não andei tanto. Eu só me escondi. Poxa, Marcadê, tu tá me vendo, é mesmo? Ah, porque não? Tô te ouvindo. Tá me ouvindo? Quer dizer que você não consegue me ver, mas me ouvir? Escuta, você tem ouvido, graças a Deus, que Deus lhe deu. Não entrou em porta, não? Não entrei em porta. Você tá no chão? Tô no chão. Pô, eu vou dar aqui, ó, game mode espectador, viu? Não, que senão você vai ser desclassificado desse conto-conte. Então, o que é que eu faço se eu não você te acho? Você não existe. Negócio de desisto? Não, não tem esse negócio 34, de desistir, não. 33, sabe quem foi que desistiu? 32, não, não! 30, e 7, agora? 6, não. Não! 5, 4, mas eu tava aqui. 3, 2, Goaba, acabou seu tempo, você perdeu. Já, Mara, ó, uma coisa que eu não gosto é que tu já começa roubando. Nossa, que esconderijo bom. Lá, no meio do mapa, verdade. Se tu me falasse assim, Goaba, tô no meio do mapa, eu acho que ainda não encontrava. Se esconder agora com você não é bom não, pelo visto, viu? Mas eu não sou mesmo bom não. Literalmente tava embaixo de você, da onde você começou, Goaba. Tá vendo? Pois eu duvido, Eldal, você me encontrar agora, viu? Galera, uma coisa que eu já percebi é que ela com certeza vai usar o óculos pra me encontrar. Então, eu vou logo usar o óculos, porque eu quero estar um passo na frente dela. E é o seguinte, eu achei esse negócio aqui de escada. E esse negócio de escada, ela vai pensar assim, meu Deus, o negócio de escada do Goaba, vou ver pra onde é que vai. E aí ela vai subir aqui, é só pra perder o tempo dela mesmo. E agora, a minha estratégia é o seguinte, eu vou fazer um buraco aqui mesmo. Oi! Eita, isso aqui, esse buraco é meio propenso pra morte, viu? Mas tá tudo bem. Eu vou fazer um buraco aqui mesmo e vai ser de iron, porque quando ela... Poxa, o que é isso aqui? O que é isso aqui? Não consigo abrir, ó. Tô tentando aqui, ó, abrir, mas não tô conseguindo. E aí é que vem a alavanca, isso aqui é assim, tipo uma tocha. Meu Deus do céu, o que é que essa tocha faz? Quando eu clico nessa tocha, abre. Só pode abrir nessa tocha aqui, entendeu? Só nessa tocha, não consigo abrir normalmente. Então, é isso.
Eu acho que vou colocar essa tocha ainda aqui, ó. Só pra no meu Deus do céu, não consigo abrir. Só na tocha. Eu vou ter que rebolar pra te encontrar? Rebole pra mim, vou né? Rebolar, quero ver. Rebolar, meu querido, eu vou rebolar. Realmente, oxe, Maria. Ué, você está escondido a passagem secreta, meu querido? Com certeza, tu acha que eu vou me esconder no meio do mapa? Então você se enfiou em um buraco? Óbvio. Rapaz, vou dar outra dica pra você. Eu tô escondido perto das terras. Oxi, não é perto da terra que você tá escondido. Juro. Véi, olha essa casa aqui de terra. Tem mesa, tem cadeira, tem geladeira. Essa geladeira que vou abrir aqui. Terra. Olha agora. Que delícia. Um pratinho de terra. Eita, rapaz, não acredito que hoje eu almocei um pratinho de terra. Terra, terra e terra. Tu almoçou um pratinho de terra, foi? Aham. Uhum. Terra assada, terra grelhada, terra. Hoje tô grelhando também, parmejando de terra. Oxe, coisa boa. Isso é bem óbvio. Um porco. Você estaria perto do porquinho? Acho que não, viu? Acho que o porco tu é longe dele. Olha, se você perceber uma coisa diferente no mapa, você vai me contar. Então eu estou procurando nos lugares errados? Era pra estar procurando nas paisagens! Eu tenho 30 segundos, eu não sei se eu vou conseguir encontrar o porco. Encontre uma tocha, Mara Luiz, uma tocha. Uma tocha bem aqui, mas não acho que seja nessa tocha. Ih, acabou seu tempo, minha querida. Onde é que você falou que tá visível, Guaba? Minha cara, não, tá visível não. Aí você me confundiu. Ô, minha querida, me perdoa. Você me falou que tava visível. Não. Olha isso aqui, Mara. Mara, olha isso aqui, ó. Eu não acredito no negócio desse, ó. Eu não acredito no negócio desse, não. Exatamente. Não, mas pior de tudo é que eu olhei pra isso aqui, só que você falou que tava visível. Guaba nunca ganhou esconde-esconde. Esse aqui tá muito difícil. Dá até pra chamar inscritos pra se esconder aqui. Então, se vocês deixarem muito like nesse vídeo e muito comentário, talvez eu traga inscritos, hein? Agora, pra eu me esconder do Guaba, eu acho que eu não vou. Ele tá fazendo o que com essa metralhadora? Eu acho que eu não vou me esconder muito longe dele. Eu acho que eu vou me esconder relativamente perto, porque talvez ele não me encontre se eu me esconder perto. Talvez se eu me esconder dele aqui, ó. Do lado dele, bem do lado, ele não me encontre. Será? Ele tá literalmente no meu cangote. Ele tá, tipo, literalmente no meu cangote. Vamos ver se ele vai me achar. Guaba! Oi! Pode me procurar! Eu acho que eu já sei onde é que você tá. Você tá nas águas ferventes do Nordeste. Por que você tá ali na água fervente? Sei lá, rapaz, tu gosta de água, terra gosta de água pra ficar bem úmidazinha. Não, não tenho nada a ver com água, Guaba. Dessa vez, nada a ver com água. Nunca, nada a ver com água. Rapaz, esse porco aqui, ele tá muito safado. Matei. Deixa um porco, Guaba, não fez nada, homem. Não, mas eu tava me estressando com ele, não gosto de porco. Guaba, você tem que me achar agora. Você tem que usar todo seu QI, todo seu cérebro pra me encontrar. Acho que não preciso muito de QI nem meu cérebro, não. Por que não? Você já me achou? Rapaz, é porque a Vinha eu acho que te entregou. Quem? A Vinha. Quem olha Vinha? Aí do seu lado. Poxa, tô olhando, tem Vinha aqui não? Tem não. Tem não. Ah, então deve ser outra coisa, glória a Deus. Poxa, isso? Rapaz, eu tava vendo aqui dos cantos nas árvores e veio um negócio verde no meio da terra. O que é isso? Negócio verde no meio da terra. Oxe, ela desapareceu. Hã? Gente, ela tá. Formiguinha. Ei, formiguinha, o que é que tu tá fazendo aí, formiguinha? Ah, eu tô indo ali, Lola. Tchau. Tchau. Ah! Precisava dessa agressividade, homem? Mara, olha isso aqui. Olha como você tava bem escondida. Vá ver naquele ângulo lá, vá. Ah. Nossa, tava escondido. Olha como eu tô escondido. Olha ai, aqui, ó. Ai, beleza. Era pra eu estar mais no canto. Que burrice. Você tá com um ponto a mais do que eu. Mas pode esconder. Eu vou ganhar isso aqui. Queremos. Gente, se eu subir essas escadas aqui, eu consigo vir aqui nessa torre. E nessa torre é... não é aonde eu vou me esconder, não. Sabe onde é? Pera aí. É nessas casas aqui, ó. Tecnicamente, se ela fizer o parkour bem direitinho, ela consegue vir nessas casas. Então, ó, faz parkour aqui. Faz parkour aqui. Aperta Z. E aí, ó. Mari, como eu tô bem escondido. Ai, Caliquinha. Rapaz, te dizer uma coisa aqui. Diga. Eu acho que eu tô é morto. Você tá morto? Eu morri de vez. Não pode ser. Pode deixar comigo que eu vou terminar de te enterrar. Vou até pegar minha pá aqui. Eu morri. Tô pegando minha pá pra te enterrar agora de vez. Ai, meu Deus, eu morri. Então você tá morto. Defina morto. Eu fiz o parkour pelo survival. Oxe, tão boazinha. Dá pra subir, dá pra fazer parkour e dá pra fazer tudo. Entendi, mas fala pra mim por que você tá morto, tipo, você explica. Rapaz, eu cheguei aqui, né, vi uma cara feia e olhei no espelho, caí pra trás. Tá,
foi isso. Você caiu mesmo pra trás, tipo assim, 100% certeza que você caiu pra trás? Eu caí pra trás, 100% certeza. Taquei a cabeça no chão. Você tacou a cabeça no chão, então nesse momento. Taquei a cabeça no chão, você que tá um galo. Se você fosse dizer como você tá agora, você diria que você tá deitado? Nossa senhora, eu acho que eu tô descansando. Deitado é uma palavra muito forte. Tô descansando, tô cochilando aqui que meus olhos fecharam. Mas tu tá cochilando em pé ou deitado? Rapaz, acho que eu tô. Rapaz, acho que agora eu tô em pé. Porque eu vou começar a correr, viu? Com licença. Mas você não pode ser burro! Foi sem querer. Guaba, tu tava em pé, Guaba! Guaba, a gente fez 4 rodadas. Foram 2 pontos pra você, 2 pontos pra mim. Agora é a última de todas, em que se você me achar, você ganha. Se você não me achar, eu ganho. Vai, Mara, pode se esconder, vai. Fiquei invisível no espectador e tenho uma ideia de onde que eu posso me esconder. Ele saiu completamente do mapa. Eu vou aproveitar que ele saiu daqui e eu venho nessa... Nesse início aqui, onde é essa árvore, e me escondo aqui dentro da árvore do início, que tem uma passagem secreta aqui. Ele jamais me encontrará. Ele saiu bem na hora que eu tava chegando. Então aqui é o esconderijo perfeito. Me encontre, Goava. Me encontre, se você for capaz. Rapaz, eu só sei que me contrataram aqui pra desenterrar uma merda. Uma merda bem aqui, bem forte. Em que lugar? Você sabe o lugar exato de onde que eu posso estar escondido? Não sei não, pode me dar a dica, porque é pra você falar, não sou eu não. Tu acha que eu sei onde é que você tá? Eu estou na terra. Ah, faz sentido. Olha, dá pra você me achar muito fácil. Eu entrei numa porta secreta, então você consegue abrir o lugar. Então eu já consigo colocar meu óculos, né? Não pode botar óculos não, que eu não botei. Nossa, mas eu boto. Se você não bota, eu coloco. Aqui a dica. Não é assim não. Estrapa o meu ouvido! Ó, me dá uma dica, eu vou fazer várias perguntas, viu? Tá bom, você fala assim ou não? Pode fazer. Tô frio ou tô quente? Não te vejo. Você entrou em uma casa ou não? Não entrei em casa, não entrei em prédio. Tu entrou numa porta, então. Entrei numa porta. Eu tô onde você jamais procuraria. Jamais eu procuraria nesse lugar. Jamais procuraria. Pelo amor de Deus, que é isso? Ué, passou 3 minutos. Essas coordenadas agora. Oxi, que isso? Tá bom, vou passar as coordenadas. Menos 91, 13, 5, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 13, 2, 1! Não! Aqui, na ponte, debaixo da ponte! Poxa, é em cima, Bo. É em cima, na ponte? É em cima, na ponte. É onde você tava contando. Não! Na hora que você saiu voando, eu cheguei aqui e fiz... Entrei! Mara, sabe o que é o pior? É que eu sabia desse esconderijo. E por que você não olhou aqui? Porque eu me esqueci. São tantos esconderijos nesse mapa. Olha isso aqui, ó. Vem cá ver. Olha esse esconderijo aqui, minha querida. Olha. Ah, esse aqui é muito bom. Sério? Se tiver quantos likes eu faço com vários inscritos aqui, hein? Um like. Quem der um, eu acho que vai ser eu, viu? Esse é o meu primeiro like. Não, vai ser 50 mil likes, gente. Vai ser 50 mil likes aqui. Daí a gente faz com vários inscritos aqui, viu? Ah, galera, espero ter gostado do esconde-esconde de hoje. Guaba dessa vez não ganhou e eu acho que ele tinha muita chance não, de ganhar dessa vez. Não faz sentido esse escorrer, não. Oxe, mas você tinha muita chance de ganhar dessa vez. Você só não ganhou por azar mesmo, por azar. É verdade. Bom, galera, espero que tenham gostado. Muito obrigada a todo mundo que assistiu esse vídeo até o final. Obrigada a todo mundo que vai deixar o seu like, se comentar e se inscrever, né? Obrigada a vocês aí. Então faz isso aí se você não fez. Um beijo pra todos. Até a próxima. Tchau.